Começando esse vídeo de hoje em clima de Natal, como vocês podem ver aqui atrás de mim. Nas últimas semanas a gente fez a decoração de Natal aqui em casa, a gente também decorou a nossa sala. Confesso que a gente estava um pouco em dúvida se iríamos fazer a decoração aqui da sala ou não, porque a gente praticamente já decidiu que não vamos renovar o contrato nesse apartamento. Então, quando der um ano que a gente tá aqui, a gente vai se mudar de novo, sim, vamos se mudar de novo. Mas depois eu explico pra vocês direitinho. Mas, enfim, então por conta disso a gente não sabia se valia a pena decorar ou não. A gente decidiu fazer só o básico. Não vamos pintar parede, colocar papel de parede, nada dessas coisas. E como eu sei que vocês gostam desse tipo de vídeo, de decoração, então eu vou mostrar pra vocês como ficou. Mas antes, tem algumas coisas que eu gravei nas últimas semanas de vlogs. Então tem vídeo de compras, tem vários momentos, assim, digamos, que chegaram até esse dia de hoje, que tá praticamente tudo decorado aqui na sala. Faltam algumas coisas, mas tá quase pronto. Ixi! Que foi? Que foi? Que foi, meu amor? Para de ser carente. Que foi? Mostra sua roupinha de Natal pras pessoas. Olha a roupinha de Natal dele, gente! Bom, hoje é sábado, e o que adultos fazem no sábado à noite? Obviamente, compras na IKEA, né? A gente vai comprar prato, comprar copo, comprar talher. A gente acabou de voltar da IKEA, mas também tem algumas outras coisas de casa que compramos nesses últimos dias que eu queria mostrar pra vocês. A gente achou esse jogo de panelas, eu vou ter que dar os créditos pro Thiago, porque foi ele que achou as panelas. As panelas perfeitas, as panelas dos meus sonhos. E vem 6 panelas, então tem 2 frigideiras, elas são antiaderente real, assim, não gruda nada, maravilhoso. Veio essa outra frigideira aqui, que tem tampa, que é mais funda. Veio essa grandona aqui, muito top. E essas duas menorzinhas, tá até meio molhada porque eu tava lavando, mas elas têm a tampinha de vidro, assim, ó, e elas têm isso daqui do lado, pra você escorrer água, sabe? Então você faz assim, ó, coloca aqui e pode escorrer água nela mesma, não precisa de escorredor. Maravilhoso! E aí eu tava vendo que essa marca aqui é muito boa, essa Calphalon, não sei como pronuncia, mas essas panelas, esse conjunto de panela com as 6 panelas tava custando $300. E a gente achou na promoção por tipo 60, então pagamos muito, muito barato. A gente comprou algumas coisinhas na IKEA, que eu já vou mostrar pra vocês. E também compramos uma árvore de Natal, que tá aqui, ó. A gente comprou essa daqui no Walmart, foi R$39,90. Então foi um preço, foi o melhor preço que a gente achou. Lá no Walmart a gente também comprou esse monte de bolas de Natal, que eu queria fazer a decoração vermelha e dourada. Então essa caixinha com 100 bolas foi $32. A gente decidiu fazer uma árvore de Natal com o tema Canadá, então a gente achou alguns desses enfeitinhos aqui na Canadian Tire e alguns são do Walmart também. Isso daqui, que é muito canadense, olha essa blusinha, muito fofa. Tem esse carrinho aqui, essa caminhonete, ai meu Deus, amassou a rodinha. Tem um passaporte canadense, olha que fofo. Tem esse alce com o negocinho da bandeira do Canadá no meio. Essa malinha, que é muito linda, ó, que também tem um negocinho do Canadá. E ela brilha muito. Temos esses esquis aqui, ó. Muito fofo também. Tem um maple syrup. Esse aqui eu achei muito legal. Tem mais um alce de pelucinha. E essa daqui que eu achei no Walmart só pra completar. Acho que a gente vai acabar comprando mais alguns desses enfeites diferentinhos, mas esses daqui são o que temos por enquanto. Bom, aí na IKEA a gente comprou esse tapete aqui pra sala, que ele tava em promoção de 170 por 120, eu acho. E ele é vermelho assim, ó. Então daqui a pouco a gente vai abrir ele aqui pra ver como é que vai ficar. Mas eu acho que o tamanho vai ficar ok, pelo menos parece. Daí a gente pegou esse jogo também de prato e potinho, porque aqui em casa estamos com falta de coisas de cozinha. Então a gente pegou esse jogo aqui, que vem 18 peças e custa, eu acho que $30. Então o preço é bem ok. Um jogo de talheres, porque também aqui em casa tá bem complicado
A gente tá, tipo, sei lá, a gente tem 3 garfos. Pegamos uma outra dessa daqui de fazer café, porque a nossa é muito pequena e aí não faz café suficiente pros dois. Então agora a gente pegou uma dessa gigante, tá, pra fazer não sei quantos litros de café aqui dentro. Esse quadro aqui, ele tava na promoção lá na IKEA, ó. Ele tava de 59 por 29. E olha que lindo. Ele é como se fosse de ferro. E é um mapa de Nova York, ó. É muito bonito. Eu acho que vai ficar bem legal aqui na sala. Inclusive, ele já até combinou com esse daqui que a gente tem, né? Eles já até combinaram, mesmo sem saber. E a gente pegou 2 jogos de copo também. Os copos, lá normalmente os jogos de copo custa entre 6 e 12 dólares, dependendo do copo. Esse daqui que é bem simplesinho, porque também quebrou vários aqui em casa, não sei como, mas vários quebraram. E esse daqui que eu achei bem legal, olha, meio diferentinho. Nesse daqui vem 4 e naquele ali vem 6. Temos uma sala que parece uma sala. O tapete faz toda a diferença, né? Não vai ficando feliz vocês dois, não. Que eu vou passar vinagre no tapete inteiro. Como a gente tem 2 cachorros, né? E já tivemos a experiência... Péssimas experiências, assim, digamos, com tapete. Eu vi que tem uma mistura que você pode fazer, que é água, vinagre, álcool e cânfora. Alguma coisa desse tipo. Pro cachorro não mijar no tapete. A gente não tem esses ingredientes, só temos água e vinagre. Então, coloquei aqui água e vinagre e eu vou passar no tapete inteiro e vamos torcer pra que ajude. Só pra quebrar um galho, né? Do seu tamanho, né, a TV? Só pra quebrar um galho. Os dogs estão te julgando, ó. Então, galera, Black Friday. Aqui no Canadá, nos Estados Unidos. Não é que nem no Brasil, que é tudo dobro da metade. Caralho. Metade do dobro. Metade do dobro. Aqui é Black Friday mesmo, entendeu? Ah. Então aqui, uma TV de 1.500 dólares, você vai pagar 700. Pera, mas você falou que era 400. Não, dá um exemplo. Essa daqui eu paguei 400 porque ela foi open box, ou seja na devolveram. Best Buy, alguém comprou essa TV, devolveu, não tem nada de errado com ela, rodava com a caixa aberta. Então aí os caras dropam o preço lá embaixo, entendeu? Então foi 400 mais taxas, né? Promoções de Black Friday! E a gente comprou algumas coisas pra casa, porque a nossa casa agora finalmente tá ficando com cara de casa mesmo, cara de lar. Então, vou mostrar pra vocês o que a gente comprou e algumas coisas de decoração. E tem uma coisa muito fofa que eu comprei pros dogs, que é a primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês, porque eles já estão usando. Primeira e melhor compra que eu fiz, sem sombra de dúvidas, é essa cabaninha de cachorro. Vai lá, Link Boy, demonstra como é que usa. Bom, o Link sentou ali, dá pra gente ter uma ideia do tamanho da cabaninha perto deles. E já estavam os dois ali dentro usando, mas agora que eu tô querendo fazer o vídeo, eles não querem deitar lá dentro. Mas é muito fofinha. E aqui dentro é macio também, ó. É tipo uma caminha de cachorro dentro de uma barraquinha. É a coisa mais fofa do mundo. Ó, a cabaninha de cachorro é essa daqui, ó. Dessa marca aqui, que eu não sei pronunciar o nome. E eu comprei na Marshalls. Tudo isso daqui que eu vou mostrar, na verdade, eu comprei na Marshalls. Bom, peguei alguns potes, porque o adulto gosta de pote, entendeu? E aí eu achei esse daqui muito lindo para colocar comida de cachorro. A gente tava precisando de um pote grande, o Link assustou. Peguei um pequenininho assim, ó, para colocar açúcar. Esse daqui tava em promoção, tava 4 dólares. Esse aqui é para colocar biscoito de cachorro, ó. Eu achei muito bonitinho, tem a tampa de madeira. E também tava em promoção por 10 dólares. Aí eu achei muito bonitinho esse kitzinho de xícara de café, muito fofo, ó, geométricos. Esse daqui também foi da Marshalls e foi R$7,99. E ele vem com esse suportezinho, ó. Lá na Marshalls, não, esse daqui eu comprei na Winners,
que fica do lado uma da outra. Então, tipo, pelo que eu entendi, as lojas são da mesma rede, elas são praticamente iguais e elas ficam uma do lado da outra. Então, enfim, um pouco confuso. Que é esse globinho aqui, ó. Eu achei ele bem bonitinho e ele é bem pesado, então acho que pode servir pra colocar como apoio de livro, sabe? De decoração também da Winners, eu peguei esta planta falsa, porque todas as plantas aqui de casa são falsas, enquanto eu não consigo cuidar nem da minha vida, não tem como cuidar das plantas também. Inclusive tentei recentemente, mas a planta morreu. Comprei esse negocinho de fazer café, eu nunca fiz café nesse tipo de maquininha, mas eu sei que, eu não sei se... Essa daqui é a prensa italiana. A que eu tenho é a francesa e essa daqui é a italiana. Eu nunca usei nessa daqui, então eu não sei como faz direito, mas parece que é bem simples. E dizem que fica bom. Aí na Marshalls eu comprei duas almofadas. Uma dessas assim, ó, de pelinho, que é pra substituir essa daqui que eu tenho. Que eu trouxe essa capa de almofada da Austrália. Quem acompanha os vídeos da Austrália lembra que eu tinha essa almofada lá no nosso apartamento lá em Brisbane. Eu trouxe a almofada e tal, só que ela tá muito velha, tá vendo? Ó, ela tá... não tá bonita mais. Então talvez eu aposente ela, ou talvez eu faça alguma outra coisa com ela. Mas daí eu comprei essa daqui pra substituir na sala. E essa daqui é muito macia. Ela é perfeita. E ela não foi muito barata não, ela foi... eu acho que 25 dólares. Link! Essa daqui eu achei muito bonitinha, porque ela é redondinha assim e tem um zíper no meio. Ela é preta e branca e atrás é só preta. E é redondinha assim. E ela tava em promoção por 15 dólares. E aí ontem a gente foi na IKEA. E aí na IKEA eu comprei capas de almofada. Então comprei uma vermelha assim. Essa daqui geométrica. Preto e branco e cinza. E essa daqui também é geométrica. Essa estante aqui a gente comprou ontem na IKEA. Ela é muito linda. Ela ficou... eu queria que ela fosse um pouquinho maior. Mas ela ficou boa aqui. Eu gostei do tamanho. Eu tava precisando de uma decoração. A gente passou num sebo e aí eu comprei alguns livros pra colocar aqui. Tinha alguns que eu já tinha, que eles estão ali embaixo. Mas aí a gente comprou esses livros aqui no sebo. 10 livros foram mais ou menos 50 dólares. Comprei aquele quadro ali também, esse daqui a gente já tinha. Então colocamos... por enquanto tá meio bagunçado, mas depois eu vou pensar em alguma coisa melhor pra colocar aqui. E lá da IKEA também eu comprei esse linkinho. Sério, olha, parece o Link. Link, olha aqui. Nossa, perfeito, igualzinho. E aí lá na IKEA também a gente comprou esse carrinho, que faz um tempão que eu quero comprar esse carrinho lá, mas o Thiago falava que era feio. Mas enfim, comprei esse carrinho e eu quero fazer aqui o cantinho do café. Então o Nespresso tá ali, eu quero colocar aqui, aí eu quero colocar algumas coisas de café, as xícaras. Enfim, ainda não sei como é que eu vou organizar, talvez eu faça vídeo decorando a estante e esse móvelzinho. Ignorem que a luz tá piscando, é que o Thiago tá fazendo uns testes com as smart lights. Continuando o vídeo de decoração aqui da nossa sala, a estante já tá no lugarzinho certo, a gente colocou alguns enfeites aqui, mas ainda falta... esses quadros não vão ficar aqui, ainda falta colocar foto neles, eles vão ficar em cima da TV, na verdade, numa prateleira lá. E a gente comprou cadeiras para essa mesa, que estava em promoção na Black Friday. Porém, eu achei que todas as cadeiras desse tipo eram da mesma altura, mas eu descobri que elas não são. E essa daqui, ela é muito alta para essa mesa. Então, tipo, não dá para sentar, assim, o espaço que tem aqui é muito pequeno. Então... como a gente não vai achar nada desse preço, porque essa cadeira foi R$39,90 e não tem cadeira desse preço aqui, a gente vai tentar cortar o pé dela. Como? Não sabemos, mas é isso que a gente vai tentar fazer. Então, ela tem o pezinho de ferro assim, ó. E agora a gente vai tentar comprar um negócio que dizem que serve pra cortar ferro fácil. Não queria trocar, porque ela é bem parecida com o sofá, tá vendo? Ó, a cor... então, enfim, vamos tentar fazer esse do it yourself. Estamos aqui numa sessão de ferramentas aleatórias que eu nunca entraria na minha vida. Plumbing repair. E aparentemente é isso daqui que a gente precisa, mostra aí. É que ele abre e fecha também, ó, né? É, você coloca o cano ali, ó, a cadeira, tá vendo? O pezinho da cadeira aqui e vai rodando esse negócio e ele corta. É isso aí, parece. Foi! Olha só, moleque!
negócio fica certinho, né? Caramba! Olha o pedacinho de ferro aí. Bom, então vamos pro tour aqui da sala. É, eu nem preciso falar que o Thiago tá conversando com o cliente, né, de fundo. Ele tá sempre falando com o cliente, sempre atendendo o cliente, então sempre vai ter o Thiago falando de fundo no vídeo. Bom, pra começar então, quando você entra aqui, a cozinha tá praticamente a mesma coisa. A única diferença é que a gente colocou esse tapete aqui, que veio do outro apartamento. E a gente comprou esse móvelzinho, que eu vou fazer tipo um cantinho do café. Então, a intenção aqui é ter várias coisinhas de café, ter as xícaras. Por enquanto tá meio bagunçado, mas depois eu vou organizar bonitinho. Esse móvel é da IKEA e ele tem rodinha, então você pode... Oh, desculpa, assustei o Link. Desculpa, Link Boy, desculpa, desculpa. Então, essa é a única coisa de diferente aqui na cozinha. De resto, tá praticamente tudo igual. Esse negócio de tempero que eu coloquei aqui, eu ainda quero... Eu ainda vou pensar em alguma coisa pra fazer aqui desse lado. Por enquanto tá assim. Do outro lado aqui, aqui onde tinha um buraco na parede, a gente comprou essa estante. Essa estante é da IKEA. Então, aqui embaixo temos ração de cachorro, tem biscoitinho, tem livros, uma plantinha e o globo. Aqui nessa parte de baixo não tem nada por enquanto, não sei o que eu vou colocar aqui. Aqui tem duas gavetas, aqui tem algumas decorações, quadro, esse globo aqui que é bem bonito, que eu comprei na Winners. Achei ele muito bonito. E a vitrola que a gente comprou no Black Friday. Eu sempre quis ter uma dessa. Então a gente conseguiu achar um preço bem bom. Tava com 50% de desconto. E a gente comprou dois discos. Então o do Guardiões da Galáxia. E esse daqui. Que é dos Beatles. E aí depois eu quero comprar mais. Aqui em cima eu coloquei a bandeirinha do Canadá. Tem essa plantinha aqui que é fake. Aqueles quadros não vão ficar ali. Esses quadros, a ideia é que eles fiquem lá em cima da TV, vai ter uma prateleira que por enquanto não foi colocada, mas ela tá aqui, ó, já tá aqui esperando. Aqui tem alguns livros e alguns pops. Esses livros aqui a gente comprou num brechó, num sebo, e foi bem baratinho, foi menos de 5 dólares cada um. Tem uns que estão super novos, inclusive. Bom, daí vindo aqui pra sala, temos esta cabaninha de cachorro, que é a coisa mais linda, eu comprei na Winners. E eles estão super usando, eles ficam ali dentro. Eu até coloquei uma almofadinha lá dentro, ó. E aqui tá o brinquedinho deles de Natal, que eu comprei também. Esse daqui é um tipo de brinquedo que o tecido é bem resistente, então o Link não consegue destruir. Ignore que tem um pouco de ração no tapete, é que eu coloco ração aqui pra ensinar eles que não pode fazer xixi no tapete. Aqui tá os meus calendários do advento, né, calendários de Natal. Então, se vocês quiserem, depois eu mostro em algum vídeo antes de acabar aí os 25 dias. Esse tapete a gente comprou na IKEA, tava em promoção. É, a mesinha de centro a gente ainda quer trocar. Eu quero que ela seja de madeira, mas eu quero uma mais moderninha. Essa televisão aqui, não tinha televisão na sala antes. A gente comprou agora. A gente comprou na Black Friday e tava metade do preço. Então ela é bem grandona e bem... Acho que ficou bem bom aqui, porque a sala é bem grande. Então uma TV pequena ia ficar estranha, sabe? A árvore de Natal, que depois quando ela sair dali, eu quero talvez colocar uma planta. Acho que eu vou colocar talvez essa cabaninha pra lá, depois que acabar o Natal. Uma planta atrás, e aí aqui nesse canto talvez colocar uma poltroninha. Aqui eu ainda vou decorar, tem uns vinhos aqui, mas a gente não colocou nada. Ignorem aquele copo do Starbucks, é que eu tava tirando foto, e aí por isso que ele tá ali ainda. Aqui eu tô colocando os mini pops do calendário da Marvel, que é esse calendário aqui de Natal que eu comprei. Então cada dia vem um pop. Se vocês quiserem eu mostro melhor depois. Então eu tô colocando eles aqui, que eles são pequenininhos e eu não quero perder. Aqui no sofá eu coloquei algumas almofadas que a gente já tinha. Algumas são novas, essas são novas. Aqui no canto temos uma cachorra. Olha a Cícia. Sim, gente, a Cícia tá tosada antes que alguém fique em choque.
Essa é a Cissa mesmo. E eles estão de casaquinho de Natal. Esse casaquinho é do Dollarama. Foi 3 dólares cada um. Eles estão de casaquinhos iguais. Minha, que bebês. Aqui no canto ficou as comidinhas deles. Eu ainda quero colocar alguma coisinha, alguma decoração aqui. Esses banquinhos que ficavam na mesa a gente colocou aqui na bancada da cozinha. Aqui no canto, essa luminária que a gente trouxe do outro apartamento ficou aqui. A gente colocou essas duas prateleirinhas que vieram do outro apartamento também. Coloquei alguns pops aqui. E esse quadro que eu achei muito lindo, comprei na Winners, estava acho que uns 20 dólares, então achei o preço bem bom. E vindo aqui pro canto tem a mesa, que é a mesma mesa que a gente já tinha no outro apartamento. Ela tá meio manchada, meio suja, preciso limpar direito. Eu ainda quero colocar mais um enfeitinho aqui. E as cadeiras que a gente comprou e a gente teve que cortar o pé, né? Porque ela era muito alta, mas deu super certo. A gente conseguiu cortar o pezinho, ó. Ficou ótimo aqui. E aí ela é quase da mesma cor do sofá, ó. Então eu fiquei bem feliz de ter conseguido uma coisa bem parecida. O que que foi? Enfim, então aqui tá as cadeiras. Ali tá a nossa Rumba, que não tá funcionando direito, que é o robozinho que limpa a casa. Bom, basicamente, então, a única coisa que eu ainda quero fazer é colocar a prateleira ali, né? A prateleira que a gente comprou que tá ali no canto. Quero colocar aqui, e aí eu vou colocar aqueles quadros, vou mandar revelar fotos, né? Pra colocar neles, que por enquanto estão vazios, como vocês podem ver. Então, vou colocar algumas fotos, tals. E é isso. De resto, eu acho que vai ficar assim mesmo, porque a gente não vai pintar parede nem nada. Talvez colocar uma planta ali no canto, pra ficar um pouco mais bonitinho esse canto, ou um quadro, não sei. Ah, e tem os nossos ímãs de geladeira, né? Que eu não mostrei pra vocês. Esses ímãs aqui, a gente comprou na viagem. Então, tem ímãs de todas as províncias que a gente passou. E aí, ficou bem legal aqui na geladeira as lembranças da nossa viagem pelo Canadá. Bom, gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de ver como é que ficou a decoração aqui da minha sala. Depois que tiver 100% completa, eu mostro pra vocês de novo em algum vlog. Mas é isso, estamos em clima de Natal, tem árvore, talvez eu compre algum enfeitinho de Natal pra pôr aqui em cima, ó. E a ceia de Natal esse ano vai ser aqui em casa também, a gente vai fazer na verdade vai ser um almoço, a gente vai fazer um almoço de Natal. E aí talvez eu mostre pra vocês, mas ainda vai ter mais vlog, vai ter vlog de viagem, vai ter vlog de compras de Natal pros cachorros. Vai ter vídeo falando sobre roupa de frio pra usar aqui em Vancouver no inverno. Então vai ter bastante coisa legal aqui no canal em dezembro. Se você não é inscrito, não deixe de se inscrever e ativar o sininho pra receber as notificações quando tiver vídeo novo. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!